Dias eu tava indo no YouTube, entrei no meu canal e eu vi 34 inscritos, galera. 34 inscritos, mano. Muito obrigado, galera, por se inscreverem no canal, mano. Eu tô muito feliz por isso, velho. Tô muito feliz mesmo. Mano. Véi, eu tô muito feliz por isso, véi. 34 inscritos, mano. 34. Eu vou ver quantos vídeos eu fiz pra ter tantos inscritos. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Caraca! Mano, 32 vídeos e 34 inscritos. Mano, muito obrigado por isso, galera. Muito obrigado mesmo. Velho, hoje eu vou fazer um vídeo muito especial, velho. Não, é um vídeo muito especial. Muito mesmo. E fui. Esse... Mano, eu nem aviso, mano. Eu... Não, mano, tô sem palavras, velho. 34 inscritos, velho. Tô sem palavras, mano. Eu tô feliz. Muito obrigado, galera, por tudo isso. Eu não sei que a gente ia chegar a essa meta. Valeu, falou, fui.